Hoje é sábado, dia 6 de janeiro de 2018. Tenho aqui um serviço muito grande para fazer, que agora entrou na fase de mexer na suspensão. Eu vou alertar vocês para um problema que acontece constantemente, que é de vocês se orientarem da pior forma possível. Vocês vão buscar informações com os amigos, vocês vão buscar informações em sites de mecânica na internet, no Facebook, e vocês saem muito mais mal orientados do que imaginam. E aí o que acontece? Baseado nessas informações erradas que vocês escolheram no Facebook, ou com os amigos, ou com os colegas, vocês já levam muitas vezes o problema pronto para o mecânico. Ou troca isso aí, que eu já sei que é só fazer isso aí. E o mecânico, às vezes ele não está afim de discutir, ele troca e lava as mãos no final. Afinal, ele não está errado. O cliente sempre tem razão, não é mesmo? Ao invés de procurar um profissional renomado, aquele cara que às vezes está de cara feia, mas ele te atende profissionalmente, vocês procuram aquele simpático que muitas vezes te dá atenção o tempo que você precisa, mas não fala aquilo que é certo, né? Eu procuro ser simpático o tempo todo. Dou umas comidas de rabo de vez em quando aos meus clientes, mas isso faz parte, né? Você conhece o cara há bastante tempo, você vê que o cara está insistindo em fazer cagada, você chama ele a razão. E às vezes você não consegue dialogar diplomaticamente com ele. Você é mal burro. Você vai fazer isso, vai continuar a mesma merda, né? E resolve. E na intenção de quê? De você ganhar pão? Não, faz o infeliz gastar menos dinheiro. Às vezes ele está precisando fazer alguma coisa muito mais urgente no carro e quer gastar com uma coisa que não vai resolver porra nenhuma. Então, às vezes, esse tipo de comunicação resolve. Por exemplo, o indivíduo chega para mim: eu levei o carro no centro automotivo, trocou amortecedor, trocou mola, trocou batente, mas o carro continua fazendo barulho. O carro, na verdade, ficou uma merda. Gastei quase R$ 1,5, tudo novinho, na frente, a traseira. Né? Aí você levanta o carro do cara com uma alavanca, uma chave de fenda grande, e você identifica o que? Eu vou mostrar para vocês. Aí depois de uma rápida observação, eu digo uma rápida observação, porque é notório, você começa a ver coisas assim, ó. Vamos ver se de perto. Ó, olha a folga da bieleta. Quanto custa uma bieleta? Hã? Olha aí, né? Aí você vê nos terminais e fica pensando, você fica calculando o tempo que o cara disse que fez o serviço e se pergunta, será que isso aqui rasgou desse tempo para cá? Não, isso aqui com certeza já estava rasgado no dia que ele entrou para fazer o serviço lá de troca de amortecedor e ninguém viu. Sintomas. Toda vez, como no outro vídeo que eu já ensinei, toda vez que você puxar e ele voltar, significa que ele já está a princípio do fim. Vale a pena trocar? Vale, principalmente porque a coifa, que é o guarda-pó, já foi para o saco. É engraçado que aqui na mão você não consegue perceber a folga, mas instalado lá no carro você percebe uma pequena folga. Já é suficiente para fazer algum barulho. Fora que, durante o alinhamento, eu não sei como é que eles fazem alinhamento com essas coisas com folga. Estou dizendo isso também porque antes dele mexer, eu já tinha visto esses problemas na suspensão dele. O que ele faz? Ele vai no centro automotivo, manda fazer suspensão, troca um amortecedor, mola, etc, etc, e não troca o principal. Só não sei como é que isso passou no alinhamento, porque com a folga, para quem conhece de mecânica e para quem já fez alinhamento, na hora que você coloca lá no 00, essa folga faz o ponteiro do alinhador mexer e você não tem o centro certo. Agora, como é que eles fazem alinhamento com folga em terminal, né? Eu fico me perguntando. Então, esse aqui está folgado também, né? Vejam a coifa. Fora a bieleta, a outra bieleta está com a coifa furada. E apesar de não ter folga, vai ser trocada também, porque está com o fim já garantido. Outra coisa, muito atento. Esses pivôs nunca foram trocados, são originais do carro, porque eles são arrebitados. A partir do momento que eles são arrebitados, significa que eles saíram de fábrica assim, nunca foram trocados. Quando eles são trocados, eles usam parafuso. E outro detalhe, ó, você puxa e ele volta facilmente. Esse está folgado, porque já foi verificado com a alavanca no carro. Aqui na mão vocês não conseguirão ver folga nenhuma. Esse aqui, apesar de estar um pouco mais resistente, existe uma posição que ele está livre, tá? Mas está com folga também. Foi verificado com a alavanca quando a gente estava montado no carro.
Bom, vamos supor que no carro vocês não consigam ver folga, mas ao tirar você vê ele assim. É confiável? Não. Por que eu digo que não é confiável? Não é confiável pelo seguinte: você leva numa oficina séria, eles vão colocar alavanca que nem eu coloco. Não tem folga, bota na rampa de alinhamento. Passa 2, 3 meses, você começa a ouvir um barulhinho, vai lá e pivô ou terminal de direção. Por quê? Você não consegue ver nesse diagnóstico que eu mostrei para vocês. Às vezes ele não tem folga mesmo, mas ele já está livre, ele está a princípio do fim. E o que acontece? Você coloca na máquina para fazer alinhamento, bate tudo certinho, não tem folga, pronto. Roda mais um pouquinho, a folga aparece e todo aquele serviço que foi feito é perdido. É perdido se o cliente se incomodar com o barulho, né? Porque se ele quiser rodar mais um tempo, ele acaba rodando. Às vezes, quando o terminal ou o pivô são originais, a folga não cresce rapidamente. Mas quando é paralelo, quando é de reposição, ele acaba aparecendo mais rápido do que quando é original. Então fica aí a dica. Eu vou contar uma historinha. Apareceu uma cliente com um Palio uma vez, ela estava desesperada, estava com um orçamento de R$ 1.800 para troca de amortecedor, batente, mola, caixa de direção e mais uma caralhada de coisas no carro dela. Era um Palio velho. E ela, como professora coitada, não tinha. Moral da história, o que era? Um terminal de direção muito folgado. Ele fazia um escândalo quando passava em buraco. E em Mongaguá, para quem conhece, quase não tem buraco para provocar esses sintomas no carro. Eu vou ficando por aqui. Me adicionem no Facebook. O meu WhatsApp está na descrição do vídeo e está na continuação nos créditos. Todos que gostarem podem compartilhar, curtir, me adicionar. Entre em contato comigo sem dó e piedade, que eu estarei à disposição para tirar dúvidas e fazer orçamentos. Tá bom? Tenham todos um bom dia, bom final de semana e até a próxima.